satisfação, uma alegria estarmos aqui realizando essa sessão solene, muito próximo ao Dia das Mães, na homenagem. Aqui temos uma mãe, a Nenezinha, né? Homenageando aqui, e também em nome da Yara, né? Todas as mães, pelo transcurso do Dia das Mães. Quero também aqui agradecer sobremaneira a presença de amigos e familiares que abrigaram essa solenidade. Muito obrigado por terem vindo prestigiar seus entes queridos. E também a nossa imobiliária, hoje temos uma pessoa jurídica também aqui, a quem a gente deseja feliz, né? Realizações aí, muitos negócios. Queria fazer aqui inicialmente uma saudação então à nossa diretora Yara, cumprimentando a Yara, cumprimentar todas as novas colegas corretoras de imóveis, dizendo que vocês representam em torno de 35% do mercado aqui no Rio Grande do Sul. Também dizer a vocês que nós, desde o início da gestão, em 2016, quando assumimos aqui o primeiro mandato, hoje estamos aqui no terceiro mandato, com muita honra, fomos reeleitos com 70% dos votos da categoria, hoje 40 mil corretores de imóveis no Rio Grande do Sul. Nós temos a vice-presidência de integração feminina. E em todas as instâncias deliberativas da nossa gestão, nós contamos com valorosas colegas corretoras de imóveis. Na representação junto ao conselho, na turma julgadora, na comissão de ética, na comissão de conciliação, no conselho fiscal, na diretoria, nas delegacias, na nossa representação em todo o estado do Rio Grande do Sul. Então a gente quer aqui fazer um agradecimento pela sua inteligência, pela sua perspicácia, pelo seu dinamismo, pela forma como vem as mulheres aqui conduzindo os espaços que têm ocupado frente à nossa gestão nesta interlocução da nossa profissão com a sociedade. Me permita aqui também fazer uma saudação especial ao nosso diretor Antônio, nosso diretor secretário. A gente, uma parte importante aqui da gestão do conselho, cresceu uma autarquia, né, é a questão da inscrição. Então, o controle dos estágios, o controle das pessoas físicas, das pessoas jurídicas, do jubilamento, toda esta parte diz respeito à nossa secretaria. Nós, além de entregar para vocês esta carteira física hoje aqui, nós também estamos disponibilizando uma carteira digital, né, que não fica para trás de nenhum documento oficial, assim como a carteira de motorista, enfim. Ali no e-corretor vocês podem baixar o aplicativo no iOS ou no Android, e aí vocês passam então a poder também usufruir da carteira digital. Às vezes a gente esquece de trazer a carteira no bolso, tem digital à disposição ali no telefone. Nós também temos um mural de oportunidades vinculado à secretaria, ali onde constam algumas oportunidades para os corretores que quiserem, porventura, ingressar em alguma imobiliária que está oferecendo vagas ali. Hoje, em torno de 29 vagas hoje no nosso mural. E quero também aqui reiterar, né, comentando aqui essa questão da inscrição, é que uma outra função muito importante do Conselho é a questão da fiscalização. Hoje nós estamos contando aqui com a presença do Guilherme e do Joel, nossos... nossos servidores que estão, vocês sabem que a nossa profissão, nós temos muitos desafios. Hoje você sai daqui com o direito de receber os honorários de vocês, com o direito de abrir as imobiliárias de vocês e se realizar plenamente nessa profissão maravilhosa que vocês escolheram. Mas o profissional corretor de imóveis, ele é um profissional liberal e ele só recebe mediante produtividade, né? É fundamental que vocês possam trabalhar num mercado sadio, num ambiente que favoreça a intermediação imobiliária. A gente não vai vir aqui em Porto Alegre ninguém fazer uma audiência, né, doutor Eduardo? Se não for advogado, né? Ninguém vai fazer uma cirurgia se não for médico. Ninguém vai assinar uma RT se não for engenheiro. E a prerrogativa da intermediação imobiliária, ela é do corretor de imóveis. Então é dever do Cresci, contem comigo, contem conosco, contem com essa diretoria que estará zelando, né, para que vocês possam então realizar ali a intermediação da compra e venda, da locação, da gestão de condomínios. Alguns aqui vão trabalhar mais até com avaliações, com um bom nicho de mercado também, né? Mas para isso nós então queremos fazer um agradecimento, porque a nossa fiscalização ficou o primeiro lugar com a melhor fiscalização do Brasil. É um desempenho federal, análise do Conselho Federal, melhor desempenho coletivo e o melhor desempenho individual. Primeiro lugar, melhor fiscal do Brasil, fiscal Leandro, não é? E a nossa equipe, o coletivo, tirou o primeiro lugar no Brasil com melhor desempenho de fiscalização.
Então você sabe que às vezes é um zelador, um síndico de prédio, um porteiro, alguém que fica com a chave, que nos tira uma oportunidade. Nada contra as profissões aqui mencionadas, mas a intermediação, ela é prerrogativa nossa, dos corretores de imóveis. Quero fazer uma saudação também ao nosso diretor, Cezinha, nosso segundo secretário, que também é nosso diretor pedagógico. Nós estamos aí com uma série de cursos. Com a pandemia, o Cresci inovou, e o Conselho Federal também, e nós estamos oferecendo vários cursos na plataforma EAD, Ensino à Distância, para que vocês possam estar sempre buscando o aperfeiçoamento, buscando se atualizar. O corretor de imóveis tem que estar sempre buscando estar atualizado. Então, vale a pena, entre no site do Cresci, nas redes sociais do Cresci, deem uma olhadinha. Toda semana a gente tem uma série de cursos ali, tais como fotografia imobiliária, documentação imobiliária, perito judicial, estatística, como usar a HP 12C, prevenção à lavagem de dinheiro, e tantos outros cursos. Por mês entra ali o oratória, a gente tem também um curso que a gente vem oferecendo, mas é por turmas, não é? Que é o curso de perito avaliador, que habilita vocês a serem peritos avaliadores. Então agora no dia 29 de maio, nós vamos estar abrindo inscrições, 5 dias de inscrições. Se vocês quiserem e puderem fazer, vale a pena, porque esse é um curso que no mercado está em torno de R$ 1.500, né, de R$ 1.000 a R$ 1.500, e o Cresci oferece gratuitamente. Na última edição nós abrimos 500 vagas, tínhamos 400 inscritos. Estão previstas 500 vagas, vale a pena, façam esse curso. A perícia é um bom nicho de mercado. Quero também aqui convidá-los, está acontecendo, começa hoje, né? Hoje é quinta até o dia 18, né? O Saber Imobiliário, que é o maior evento do Brasil. Na última edição nós tínhamos 14 mil inscritos, já estamos com mais de 11 mil inscritos. Então acho que vale a pena também aqueles que quiserem estar participando. E na semana que vem, né? Na outra semana, dia 22, nós estamos também com o curso do CIPS, que é o Corretor Internacional. Então, aqueles que quiserem fazer negócio em Dubai, em Abu Dhabi, em Miami, na Europa, na América Latina, aqui, Argentina, Uruguai, Ponta del Este, então podem também se habilitar para ser corretores internacionais. Mas é claro que esse já é um curso que ele tem um custo, né? Porque ele não é gratuito, porque ele tem uma vinculação com outras plataformas internacionais. Que oferecem esse curso junto com o sistema Confesse Cresci, mas também vale a pena vocês darem uma olhadinha, porque né, o nosso mercado realmente ele está de portas abertas para quem quiser trabalhar aí, e o céu é o limite. Agradecer ao nosso diretor Paulo também, nosso segundo tesoureiro, dizendo que nós, desde que nós assumimos, nós instituímos um portal de transparência onde toda a despesa e toda a receita ela é publicada trimestralmente, de maneira atualizada, após a nossa aprovação junto ao Conselho Fiscal. Então, como nós somos uma autarquia, ou isso é uma autarquia, nós instituímos ali um setor de compras, tudo é feito por licitações, pregões eletrônicos, adesões à de registro de preço, tudo na forma da lei e com a devida publicação, conforme a lei de acesso à informação, tudo está ali no site para que vocês possam, então, estar acompanhando de maneira atualizada em online. Faz um agradecimento aí à nossa tesouraria. O portal de transparência tem sido também uma ferramenta de transparência dos atos da nossa gestão. Quero agradecer também aqui o nosso patrão da Mata. Em 2017, não é, nós tivemos a ideia aqui de manter acesa a chama da tradição gaúcha dentro da nossa entidade. E criamos um departamento de tradições gaúchas, o DTG Corretores da Tradição. Talvez alguns não saibam, mas o primeiro presidente do Cresci do Rio Grande do Sul, em 1962, foi o Rodi Borghetti, né? O nosso Borguetão, pai do Borguetinho, nosso gaiteiro. Acredito que alguns aqui conheçam o Borguetinho, não é? Então, homenagem a ele, ele é o nosso patrono. O Rodi Borghetti está vivo ainda, vivo, ativo, participativo. E nós estamos filiados ao MTG, que é o Movimento Tradicionalista Gaúcho. Então, se vocês quiserem retirar a carteira de vocês junto ao MTG, é só a gente se identificar como corretor de imóveis. E passa então a acompanhar as agendas das cavalgadas, dos tiros de laço, dos rodeios, dos acampamentos na roupilha. E por que não, eventualmente, vir comer um churrasco aqui no nosso galpão crioulo, que nós temos aqui nas dependências do conselho. Algumas imobiliárias têm utilizado para atividades de compra e fidelização. Nós temos um pequeno galpão que comporta 30 pessoas e que está à disposição de vocês. E por falar em estar à disposição de vocês,
quero também convidá-los a conhecer a nossa estrutura física do Conselho do Rio Grande do Sul. Nós temos 17 escritórios com estrutura própria ou locada, né? Vocês podem entrar no site e vocês vão conhecer ali todos os endereços das delegacias do interior, todas elas com identidade visual padronizada, todas elas climatizadas, com parque tecnológico renovado, não é? E nós, então, instituímos dentro da estrutura das delegacias, nossa gestão, um espaço de coworking, que é a sala do corretor de imóveis. Então, se vocês precisarem receber um cliente, imprimir um contrato, fazer uma reunião em Gramado, por exemplo, em Caxias, em Pelotas, Passo Fundo, Erechim, Lajado, Santa Cruz, Litoral, Tamandaré, Capão, Torres, onde vocês precisarem, essa estrutura está à disposição gratuitamente, inclusive aqui em Porto Alegre. A nossa sede aqui é uma sede própria também, e aqui nós temos duas salas do corretor da eventualidade de precisarem fazer alguma reunião. E você vai ver a presença também do doutor Eduardo aqui do Ministério Público fazer um agradecimento. Por quê? Porque tanto o Ministério Público como a Polícia Civil e a Brigada Militar, que estão aqui os nossos fiscais, que não me deixam mentir, eles têm sido nossos parceiros. Por quê? Porque quando a gente autua um ilegal, alguém que não é corretor de imóveis, a gente não tem como submeter aqui ao nosso código de ética. Né? A gente não tem como aplicar uma multa, uma sanção, uma advertência, uma censura, né? Por alguma situação. E se um corretor de imóveis ele se apropria de uma caução, de um sinal, nós temos como, né, exigir dele uma postura. Mas se ele não é corretor de imóveis, nós temos que denunciar, é crime, é caso de polícia. Então a gente faz aqui um agradecimento, a gente tem tido todo um acolhimento aí nessa parceria, nas representações, porque exercício ilegal é coisa séria. E a gente vem tratando como se fosse um crime, né? Um delito grave. Claro que a gente sabe que esta situação, né, ela é uma situação delicada, não é? Mas nós estamos tratando ela de maneira firme e contundente. Se não for corretor de imóveis, não tem colher de chá. Né? Tá bem, pessoal? Então, muito obrigado aí pela presença. Quero também convidá-los a conhecer o nosso Clube de Benefícios. O Clube de Benefícios foi um chamamento ao comércio e ao serviço que nós fizemos também no início da gestão, para que conveniassem com o Cresci e oferecessem descontos para os corretores de imóveis. Então, se vocês forem hoje entrar no nosso site, nós temos um Flip ali, né? O Flip é um livrinho eletrônico, e nós temos mais de 450 parceiros ali, são empresas, desde faculdades, pós-graduação, farmácia, academia, salão de beleza, vestuário, enfim, postos de gasolina, tudo oferecendo um desconto, um pequeno desconto, algum desconto. Né? E é no acumulado do ano, a gente sabe que esse desconto pode representar um valor importante, então a gente quer convidá-los. Conheçam o grupo de benefícios e, se possível, se beneficiem do grupo de benefícios tendo alguma vantagem. Também criamos o Motoclube Corretores do Asfalto, que é o pessoal aí da Harley Davidson, da Hayabusa, né? Das trilhas, enfim. Às vezes é num passeio de moto, uma troca de cartão de visita, aquilo ali gera um negócio, aproxima pessoas. Então foram iniciativas que a gente foi tendo também, com vistas a aproximar pessoas, que era um ambiente de relacionamento. Então o nosso Motoclube conta aí com o pessoal da moto, temos também o pessoal que são os doadores de sangue, eventualmente. Temos aí campanhas de doação de sangue. Quem já for doador e puder se inscrever para dar uma força, seguido a gente tem tido demandas em torno da solidariedade. Esses tempos nós precisávamos de 100 bolsas de sangue. Colega corretor de imóveis lá de Torres, leucemia. Então é uma maneira também da gente estender a mão. Estamos com mais algumas novas iniciativas esse ano. Nós criamos um espaço literário. E ele vai se estabelecer nas delegacias aqui em Porto Alegre também. Vai ser a prateleira do livro, empréstimo de livros. Né? A leitura é uma magia que contagia e que é importante também. Então nós já inauguramos o primeiro espaço literário, que nós recebemos ali mais de 3 mil livros de doação, em Tramandaí. Então já está disponível em Tramandaí. Agora nós queremos inaugurar aqui em Porto Alegre e na sequência vamos inaugurando em todo o interior do estado, onde a gente tiver uma sala do corretor, vai ter ali também. Não é? Um espaço com livros à disposição, que é o espaço literário. E também, em primeira mão, trazer a vocês aqui que já está sendo adesivada a nossa unidade móvel. Nós adquirimos uma unidade móvel do Conselho,
também para fazer uma interlocução propositiva com a sociedade, demonstrando a importância de um corretor, de uma imobiliária na intermediação. Então, se tiver lá um valorismo em torno, nós vamos estar lá com a unidade móvel. Festa da Uva em Caxias, estaremos lá. Festa da Erva Mate de Venâncio Aires, vamos estar lá. Oktoberfest em Santa Cruz. Então, aonde a gente puder estar participando, mostrando presença e mostrando a importância do conceito, nós estaremos lá agora através da unidade móvel, que é uma viatura adaptada, né? Com mesinhas ali, enfim, vamos praticamente fazer às vezes de uma delegacia móvel, mas que também tem essa relevância de marcar a presença. Feirões da Caixa e as outras atividades também, abertas ao mercado imobiliário. E por falar em Caixa, nós estaremos divulgando em breve aqui no nosso site orientações quanto à inscrição das pessoas jurídicas para vender imóveis retomados da Caixa. Esse também é um bom nicho de mercado, vale a pena dar uma olhada, mas parece que o edital da Caixa ele vai sair somente para a modalidade PJ. Então, talvez o pessoal que tiver interesse, dê uma olhadinha, porque vale a pena, é um bom nicho de mercado também. Resumindo, trazer aqui um abraço fraterno da nossa editoria, colocar toda a nossa estrutura à disposição, desejar pleno êxito, sucesso, trazer todas essas novidades para vocês, né? E neste momento tão especial desta entrega de carteiras, deixar uma mensagem que eu acho que tem muito a ver com a nossa profissão, com o momento, com uma palavra de otimismo, no período que estamos aí às vésperas de uma revisão de plano diretor aqui em Porto Alegre, muitas oportunidades, vários empreendimentos, valorização de espaços de uso urbano coletivo, tais como a orla, a pista de skate e outras obras que estão surgindo na cidade, ciclovia, enfim. Temos um leque de oportunidades e eu tenho certeza que vocês vão se realizar plenamente nessa profissão que vocês escolheram. E a mensagem diz assim, ó, pessoal: lute com determinação, abrace a vida com paixão, perca com classe e vença com ousadia, porque o futuro pertence a quem se atreve e a vida é muito para ser experiente. Parabéns, sucesso e que Deus ilumine a caminhada de todos. Muito obrigado, boa tarde.